Graça e paz, galera! Eu sou o Rafael, estou começando mais um vídeo aqui pra vocês hoje. E no vídeo de hoje, galera, a gente vai fazer um negócio bem interessante. Eu tô aqui, né, de bonezinho, porque meu cabelo tá naquela situação, né? Tá grande, não fui cortar ainda, não fui visitar aí o salão do Felipe ainda pra cortar o cabelo. Tá eu e o Daniel com os cabelos grandes. Por isso que eu tô de boné, galera, né? E eu não penteei também, né? Então, vocês veem que o cenário aqui tá um pouco diferente. O Daniel tá ali atrás, perto da máquina de lavar, do tanquinho, né? Nós estamos aqui na lavanderia da nossa casa, que fica aqui na laje, né? Porque a gente tava querendo fazer uma coisa e a mãe dele falou que a gente ia fazer muita sujeira, muita bagunça. E ela tá lá arrumando a casa, né? E eu falei assim, ah, não vou deixar pra outro dia não esse vídeo. Nós vamos fazer hoje, que esse menino já tá aqui agoniado querendo fazer. E o que nós decidimos fazer hoje? Nós decidimos fazer aqui, né, uma pista de carrinhos de papelão, né? O Daniel tem umas pistas aqui da Hot Wheels. Essas pistas laranja aí, ó. O que acontece? Ele tinha um monte dessas pistas aqui, laranja, né? Tinha um monte, aí tinha alguns carrinhos. Na verdade, ele nem foi procurar, ele pegou só os que tava mais fácil aqui. E o que que a gente vai fazer? A gente pegou aqui uma caneta, né? Um durex, né? Porque também não comprei cola. E uma tesoura. Nós vamos tentar, né, Daniel? Né? Nós vamos tentar fazer uma pista de papelão. De papelão, imitando as pistas da Hot Wheels. É isso mesmo. Eu sei que vai dar trabalho. Vai dar trabalho, né? Sei que não vai ficar lá perfeito, mas nós vamos tentar fazer alguma coisa aqui. E a gente veio pra cá, porque aqui a gente pode sujar, depois nós limpa aqui, né? E a gente não arruma confusão. É melhor a gente estar ali tranquilo, ali sem briga, do que a gente estar brigando com alguém. Enfim, vamos dar início aqui à nossa construção da pista aqui e vocês vão acompanhando aí no vídeo aí, tá bom? Thank you.
E aí, Daniel? Aí, galera, como é que tá ficando? Eu fiz aqui, ó, vamos supor, um estacionamento de carro, né? São de dois andares. Vou tirar de cima da caixa aqui pra vocês verem. Aí, ó. Eu fiz as colunas, né, pra segurar aí, ó. Atrás, na frente. Aí os carrinhos vão descer aqui, nessa rampa aqui, ó. Vocês podem ver que eu fiz com durex mesmo. Cortei aqui, ficou meio... É bem artesanal. Não terminei ainda, mas já é o início. Faz o teste aí, filho. O pessoal vê. Galera, vou colocar aqui, ó, pra não cair. Vamos ver. Uou, desceu tudo. Que legal, filho. Isso, travou. Tá travando esse. Muito leve. Nove. Ah, caiu. Capotou. Sete. Agora ele. Será que ele não vai capotar? Travou. Ah, mas ele foi até o final depois. É isso aí, galera. Tá saindo aqui, tá fluindo aqui, né? A nossa tentativa de fazer uma pista, né? Aqui, né? Vou colocar o carrinho aqui. Que não tem que fazer, inventa, né? Mas... Tá se divertindo aqui. Isso aqui é o mais importante pra mim. E a questão é... Será que isso aí vai durar muito tempo? Que esse menino colocando esse peso todo em cima desse negócio aí. Mas enfim, eu não terminei ainda. Vou fazer mais algumas coisinhas aqui. Eu vou fazer umas lateralzinhas ali, ó. Pra apoiar ali, ó. Vou mostrar de novo aqui pra vocês verem como é que tá. Ó, eu fiz duas colunas. Suporte embaixo, outra em cima, né? E a pista aqui. Aí eu tava pensando em colocar... Essas pistas laranja aqui também. É. Porém, eu acho que eu vou ter que fazer um apoio aqui também, né? Aí ele sobe com os carrinhos lá e desce a rampa aqui. E futuramente, como sobrou ainda bastante papelão, fazer a continuidade da pista, né? É. Ele tem a outra lá que é um pouco mais larga. Dá pra gente fazer uma baita de uma pista bem elaborada aqui. Eu acho que eu vou pegar ela aqui agora, depois eu termino o resto, e vou mostrar pra mãe dele pra ver o que ela achou, se tá ficando legal. Mas ela vai ficar brava, porque ela deve estar arrumando a casa. Tô entrando. A mulher tá ali no sofá. Ai, vento aqui, ó. Aí, quando Davi, ó. Davizinho tá gripado, coitado. Essa noite ele não dormiu direito. Davi, nariz entupido, bichinho. É, aí, ó. Aqui, ó. Aí a pista aí, ó. Pista de papelão. Ai, Davi. Pois é, galera. Aí tá aí a pista. Hoje, como o horário tá um pouco avançado. Ó, esse aqui. O horário tá um pouco avançado, né? Agora são... Põe aqui, ó. 3h55. E... Aqui, Davi. Hoje... Então, amigo, vem! Hoje eu acho que não vai dar mais tempo da gente fazer mais nada nessa pista, né? Ele tá contando de roupa. Então vou fazer o seguinte. Amanhã eu vou continuar fazendo a pista aqui. E vou gravar, né? Vou gravar para vocês aí. Mas esse vídeo, infelizmente, vai ficar por aqui. Vai ficar para outro vídeo agora aqui, a gente fazendo o resto da pista e brincando um pouco aí junto com o Daniel, apesar que meu carro tá na oficina ainda. E eu vou estar em casa praticamente até quarta-feira. Hoje é domingo. Então, amanhã ainda tenho tempo aí para fazer
o resto da pista aí com o Daniel. É, eu tô. Vou ver se a gente faz aqui a pista aqui, ó. Mãe dele que não gosta nem um pouco, mas... eu vou fazer aqui. Aí tá a garagem, né? Eu preciso fazer uns reforços aí, porque o Daniel, ele tá se apoiando aqui em cima, ó. Tá se apoiando aqui em cima. E é papelão, né, gente? Papelão não aguenta muito esforço. Aí o Davi se animou. Ei, filho, tadinho, tá gripadinho. Olha. Então, vou ter que reforçar. Vou ter que reforçar isso aqui. Porque senão daqui a pouco o Daniel já afunda isso aí, né? É, uma experiência que... Pelo jeito ele gostou bastante. Gostou, filho? Eu quero ficar com ele. Você vai ficar com ele. É seu isso aí. Eu fiz pra você, ué. Gostou? Você fica comigo? Hã? Fica comigo? Brincar com você? Então, mas a gente vai ter que brincar só amanhã. Porque a gente vai pra igreja. Hoje você vai ver seus amigos na igreja. Amanhã a gente faz e brinca mais um pouco. O que você acha? A gente faz outro vídeo brincando com o resto da pista. A gente vai fazer a rampa ali, ó. Né? Gostou? Pra colocar no sofá. Tá, mas você gostou? Eu gostei! Não é barato, gente. Pé. Tá aí, ó. Uma garagem de carros. Agora você tem uma garagem de carros. Com uma rampa aqui, ó. Eu vou fazer de roupa. É isso aí, galera. Eu vou fazer de roupa agora. É isso aí. Esse foi o vídeo de hoje, né? Espero que vocês tenham gostado. Não se esqueça aí de se inscrever, deixar o seu like, o seu comentário aí para fortalecer o canal. Ajuda nós aí divulgando, compartilhando os vídeos aí. E até aqui nos ajudou o Senhor. Valeu e até o próximo vídeo. Desafio, não sei o que fazer. Dobro meu joelho, espero o dia amanhecer. Peço a Deus que me ajude e me guia, me dê força, Senhor, pois amanhã...